O aplicativo Olho na Bomba é de graça e tem o objetivo de promover a competição de preços entre os postos de gasolina. É uma iniciativa do Ministério Público em parceria com a UFG e traz na plataforma os preços dos combustíveis nos postos de todas as cidades do estado de Goiás. Assim que a pessoa baixa a aplicação, basta ela liberar a localização para que ela possa ver os postos que estão em volta. Ela vai também passar a cidade preferida, por exemplo, eu quero saber quais são os preços do combustível de gasolina, quais são os postos mais baratos de Goiânia. Posso escolher qualquer cidade do nosso estado, nenhuma cidade foi excluída. Foram 9 meses para desenvolver toda a plataforma, que também vai servir de apoio para os órgãos fiscalizadores, como o Ministério Público, PROCON e Delegacia do Consumidor. O consumidor vai ser o grande fiscal do Olho na Bomba. Percebendo que o preço apresentado pelo aplicativo é distinto do preço praticado na bomba, basta que o consumidor leia o QR Code que está inserido na nota fiscal. Fazendo isso, fica tudo fácil. O Ministério Público vai receber essa denúncia formulada pela leitura do QR Code, vai ter acesso, então, à segunda via daquela nota fiscal e aí é só comparar o preço que está na nota fiscal com o preço que foi informado pelo posto no Olho na Bomba. Essa ferramenta ela é muito bem recebida pela Polícia Civil através da Delegacia do Consumidor. É uma ferramenta a mais que facilita, né, no que se refere ao monitoramento desses preços, faz com que as nossas investigações possam ser mais efetivas. O aplicativo nasceu de uma lei estadual que foi criada em 2017 que obriga os donos de postos a informarem os órgãos fiscalizadores sobre o preço dos combustíveis. E esse é apenas um diferencial do Olho na Bomba de outros aplicativos que já trazem o preço da gasolina, do álcool e do diesel, só que estes são atualizados apenas pelos usuários. O primeiro grande diferencial é a abrangência estadual. O Olho na Bomba funciona em todas as 246 cidades do município do estado de Goiás. A outra grande diferença é que a forma de alimentação. O Olho na Bomba é alimentado pelos próprios postos, que são obrigados a comunicar ao Ministério Público as alterações de preço por força de lei. O Olho na Bomba já está disponível para ser baixado nas lojas de aplicativos dos celulares. Nas ruas, a ideia agradou e já tem gente querendo usar. Facilita um pouco, né, a nossa vida. Vou tentar economizar mais um pouco, que tá tudo caro. Eu acho muito bom, porque em vez de a gente sair procurando um posto por posto, a gente abre o aplicativo e já vai visualizar qual posto está mais barato. Eu acho muito bom, muito interessante.